Ele é areia. Branca. Ou é uma pedra? Não é. Olha o rabo dela. Ah, aqui, tô vendo. Ah, ela é branca, ela chama. É. Babado. Que lindo. Aqui que tem coisa. Ah, por isso que tem um monte de coisa. É. Olha o tamanho desses peixes, né? Gigantes, desse tamanho assim. Gigantes. Olha aqui. Olha o tamanho do tubarão. Jesus! Olha! Qual que é essa espécie? É o nurse. Ele chama tubarão lixa. Ah, é o lixa. É aquele mais... Meu Deus, esse é gigante, hein? Tem o quê? 2 metros? Ah, they are eating the rest of the sailing fish. Esse aqui é uma caiola, you see, this is a sailing fish. Olha! Ah, raia branca. Uau! Chegou outro! É outro! É dois? Ah! Those are not aggressive. Adulto shark. And also because you see like much bigger. Yes, sometimes I go to small ones. Yeah. All right.